Hey guys, Level Cap here. Salve galera, parte 1 BF4 hoje, agora, nesse exato momento. Aleluia! Cinco minutos esperando o servidor carregar. Thank you.
Humper. Objetivo dela está sendo realizado.
Caramba. O cara só tá sentado ali, metendo bala de 12. Jogar granada no piu desse aqui da mãe. É. Complicado. O cara tá mirando pra cima, acertando o povo. Vê se eu dou a volta. Pegar o suporte mesmo, meter bala nesse personagem. O cara é bom, mas tem que essa porra mesmo. Caramba, velho, que raiva. Vamos, jogo.
e perdemos a base. Tipo Alfa está neutralizado. Guarda aí. Quero dar uma volta, velho. Caramba, que demora pra poder carregar a arma, velho. Ei, droga. Deve estar despedindo, Zão. Difícil, mas não impossível. Estou vendo uma metralhadora Shiva nesta sua localização. Ô, louco.
deserto aqui é mesmo como se fosse não ter nada, velho. Ela é muito, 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 muito ruim. Só faz barulho. Ela é muito nerfada nesse jogo aqui, velho. Não sei por quê. Objetivo é foi neutralizado. Olha, que ela demora demais pra poder acertar, sabe? A cabeça dela. Ó. Tem muito. Muito. Muito coisa. Vamos ver o que eu acho. Nossa, tô tirando a cega, tá aí.
não matou ninguém. É complicado. Mas essa grade buga muito, velho. Aí, patrona. Estou vendo um sniper hostil a leste da sua localização. Vencemos ainda! Deixa eu ver meu KD. 18/29. Até que não tá tão ruim. Negativo, mas... negativado, mas até que não tá tão ruim. Pra quem não jogava BF4 há tempos. Há meses, na verdade, que eu não jogava BF4. Agora, próximo mapa é qual mesmo? Nem vi a votação. Então, Edu, eu assinei a Game Pass pra PC. Mas até agora eu não vi a atualização do Forza Horizon 5, não. Se atualizou alguma coisa. Pra falar a verdade, eu vou ver agora. Se atualizou. Não. Ainda está no dia 9. Gastei 5 à toa. Ah, ó, O Dirt 5. O Forza Horizon 5 vai lançar daqui 13 dias. Quase 2 semanas. Beleza. Vou sniper a roleplay agora. Ou usar DMR mesmo. Só que eu não assinei Game Pass Ultimate, eu assinei Game Pass do PC. A Ultimate tá R$40, velho. Tá caro pra caramba. A do PC, a Game Pass do PC, tá custando R$5, tá na promoção. Pra quem quiser lá assinar.
tá em promoção. Deixa eu ver se já cobrou aqui no meu cartão. Já cobrou no cartão. R$5 Microsoft, cobrou já. Aqui eu vou jogar de suporte, mas eu vou usar DMR. Vou usar esse aqui. Louco, velho! Ah, comecei a tirar primeiro! Não acredito, velho! Abaixa! Vamos, jogo, demora demais pra dar deploy, velho. Caramba. Desculpa aí.
Cadê os veículos do meu time, caramba? Chato. Acabou minha água. Tá dando no fim, né, velho? Acabamos de controlar o objetivo de área. Olha, a queda não abre, mano. Tem que limpar meu teclado, velho. Thank you.
velho, que tinha outro ali. Tava sem bala. Olha, um bico. Avistei uma unidade hostil anti-tanque mais a leste da sua localização. Oh, não vi. Eu tô com a sorte nesse BF, velho. Que pelo amor de Deus, hein? Caramba, velho. Quando é pega demolindo, é levando headshot. É sorte, né? Que vale a conta. Até agora eu fiz nenhuma kill bonita, velho. Derrubar a turma do personagem ali, não deu certo não. Nossa, aquele carro. Aquele personagem caiu doente no chão. Tipo dado, tá neutralizado. Ah! Sem munição? Ajuda, homem querido! Vem, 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 pessoal! Valeu, man! Ok, volta pra luta, tá tudo bem! Primeiro socorro! Não me fudeu! Vixe, base do cara rolo, velho! Aí, tem que te ajudar!
aumentou minha mira. Sai da frente, caralho. Batei mais uma ali. Vocês viram, né? Foi engraçado mesmo. Como é que aquele cara conseguiu me matar aqui, velho? Os olhos estão coçando. Como é que conseguiram? Ah, perdemos a base. Que bosta, velho. Vou jogar um pouco de médico. Ah, se ele me matou, velho. Acertei ainda, Badu.
Atenção, pega, pega! Pegar as outras. Alerta, sua localização tem um site de inimigo. Morri o personagem. Para as outras bandeiras, né? Desert ruim, mano. Atirando no personagem, mas foi outro que matou eu. Se eu não conseguir jogar com ela, eu vou pegar a Rex de volta. Matei um pelo menos. Não, vou mudar. Em vez de colocar a Rex, deserto, eu vou colocar a Rex. A Rex. Tava andando, como é que ele me acertou? Vai saber.
já muda a história. Viu como é que a arma é boa? Caramba! Do nada apareceu o personagem ali, eu nem vi. Mas a Charlie é deles. Perdemos a Charlie. Será que seria bom a sniper agora, velho? Puta nada de tentar, né? Ah, que é nosso não. Tem unidade do gigante tanque ao norte da sua posição. Não, o Zerz é deles ainda. O objetivo é, está neutralizado. Tremeu toda a mira, velho. Ah! Tremendo tudo a mira, velho.
Ah, melhor pra matar o personagem, acabou a bala, velho, que bosta. Não dá pra sair daqui. Olha. Que parede invisível ali será, velho? Nossa, esse levou no corpo. Objetivo F está neutralizado. É, o fogo está bem ali. Não vou avançar não, vou indo pelas montanhas. Ah, só hitmark, velho. Ah, véi. Eu vou trocar de sniper, véi. Perdendo muito a kill. Perdemos. Vamos nos próximos mapas.
Fiz 24/31. Tem que melhorar mais ainda. Será qual é o próximo mapa? Verificado regras. Ah. Qual é o próximo que nem vai jogar? Ah, Zavod. Partiu. Zavod, acho que eu vou de suporte, hein? Suporte ou engenheiro? Acho que é melhor de engenheiro, né? Derrubar veículo com aéreo. Carabina mesmo, só que eu vou minar, tá certo? É, vou com esse kit mesmo. Eu mudo pra DMR. Ah, não vi o personagem saindo, velho. Acabamos de neutralizar o objetivo dela.
Eu tô dando muita cara, velho. Eu acho que eu vou jogar de médico. Porque a M16 é melhor. M416 é melhor, quer dizer. Tô bravo aqui. Foi nada. Thank you.
Não, tá bom. Ao norte da sua posição atual, tem um helicóptero contigo. Controlando seu objetivo. Como é que o jogo faz eu respawn no personagem que tá morrendo, velho? Isso não é significativo. Isso não significa. Isso não quer dizer que o jogador está em combate ou que o jogo tem uma mãe. Se tem combate, não pode ver no amiguinho que tem combate? Como que pode uma coisa dessa? Impressão minha no registro, eu não tive poder no cara. No registro, eu não tive poder no personagem. Não, mas mata aí. Objetivo Delta.
acabou a bosta. Eu estou entendendo como que isso aqui, ó. Não. Explodiu. Roubei agora, pra caralho. Agora no berrar de forma, hein? Mirei, mirei, errei. Feio, foi feio o barulho. Bosta, velho. Calculei errado. Mano do céu, velho. Como que pode? Vou trocar de arma. Pegar azol. A oeste de onde você está tem um sniper hostil. Explodi, double kill e morri. Amigo, perdemos o objetivo Delta.
Boa, parceiro! Isso! A faquinha! Nossa, eu só tô morrendo. Desafio fazer a próxima partida inteira só de Phantom. Vamos ver como é que vai ser. Nossa, eu consigo matar essa arma de longe. Valendo uma toca pendada, eu amo coxinhas e carne. Eita, pô! Eu aceito o Pix! Eu aceito o Pix! Se você soubesse da minha situação, você daria as calças. Eita porra! Sérgio, o bagulho tá pensando aí. Daria as calças, daria as calças, né? Agora que eu tô lendo certo, nossa, o tá bem negócio, tá bem. Deixa pra lá. Tá, tudo só que tá bom. Mano, não sei se é porque. Meu ping tá bom, velho. Ah, o mapa é um. Tipo, atirando no personagem não tá matando. Sabe quando não na ficha o tiro? É assim que eu tô me sentindo.
Eu acho que eu vou pegar a DMR, velho, e vou atacar de longe. Mas é o seguinte, eu vou, já vou... Essa fase aqui vai demorar, então... Eu vou pegar a Phantom aqui mesmo. Ela é de qual kit? Aqui, ó. Peguei. Só lembrando, eu vou estar. Como eu não sou acostumado a jogar com ela, eu vou jogar mal pra caramba. Perdemos o objetivo alvo. Ela hitou essa arma aqui? Tem que treinar, né? Hit kill, pelo menos é hit kill. Objetivo Foxtrot foi essa arma aqui, ou você acerta o tiro, ou você morre. Tem um helicóptero inimigo, oeste da sua posição. Ué, que o personagem tava ali, velho? Vencemos!
Na próxima partida eu vou jogar de Phantom. Então, Aduzão. Enquanto a partida não começa, eu vou tomar água. Vou lá mexer meu copo com água. Já volto, pessoal. E aí, galera? Circuito de Xangai? Eu vou jogar com a Phantom, mas eu não garanto que eu vou matar muito, tá? Porque... eu não sei jogar com ela. Não sei nem o alcance que ela faz. Objetivo alvo foi tomado. Até porque você sempre mata muito. Desculpa aí, ó. Eu tô um tempo sem jogar, tá bom? Atual. Pega logo.
norte da sua localização. Matei um! Na dúvida, atira no meio do personagem. Nossa senhora, no bem ou no feio, velho. Vixe, perdemos todas as bases. São pato sentado, ele tá pulando. Aí também não, né? Ele tá denegrindo minha jogabilidade já de profissional. Só que não. Como é que ele tava? Mas ele levou a flechada minha. Você é uma caixa. Sei lá, velho. Vai ter que saber muito jogar com essa arma pra poder matar bastante. Avistei uma unidade hostil anti-tanque mais a leste da sua localização. Preciso pegar o time, velho. O time da jogada aqui, velho. Se eu aprender a jogar com essa arma aqui, em campo aberto você só vai tomar. Tem que ser stealth, cara. Vou ter um tanque ali, velho. Não vi o tanque. É, eu vou ter que mudar meu jeito de jogar. Também eu tenho que mudar o meu jeito de jogar, tipo, em vez de eu atirar com o dedo de diferença, tipo, eu tenho que atirar em cima do personagem mesmo, não, tipo, compensar o tiro. Entendi.
Nossa, tá um calor desportado aqui no quarto, velho. Tô quase pegando o ar aqui. Não quer tirar. Tava atirando em mim, velho. Não era aquele cara, não. Véi, tem que ir nas costas dele, véi, nas costas do personagem. Acabou de
costa pra fazer aquilo mesmo. Temos controle do objetivo Charlie. Vai cair, caralho. Ah, não é hit kill não, pessoal. Acabei de ver que não é hit kill. Parece que essa vai estar um delay, velho. Thank you.
você deita o personagem, ele muda pra deserto, pra secundária. Temos controle do objetivo Bravo. Ah! Take maldito. Cara, parada, tô... eu vou morrer, quer ver? Tá recebendo um soldado de fogo de tanque, ao norte da zona... Que... Milagre! Acontece às vezes. O cara parado, eu errei, velho. Vai, parceiro. Ajuda, homem querido! Aviso! O objetivo Delta foi neutralizado. Ah! Como? Câimbra! Ai, minha coxa! Droga! Ai. Mano, que pau que do bagulho doído, velho! Pera aí, pessoal.
Mano do céu, que dor insuportável. Não sei porquê, mas realmente tem doído a minha perna. Não chega a dar câimbra, mas dói. Rapaz do céu! Deu agora, velho. Não tem costume de ter câimbra na perna, não. É porque diz minha irmã que quando você tem. Quando tem movimentos. Tipo assim, vive. Fica muito tempo com a perna parado, pode dar câimbra. Ou pode dar alguma dor. Valeu, mano! Nossa, minha coxa aqui contraiu da tal forma, velho. Eu pensei que... Caramba, velho. Foi tenso. Foi atrás da coxa que doeu. Que pegou, chegou a fazer uma pelota. Eu tô com a perna esticada até agora. Pra parar. Rapaz, que tenso, velho. Melhorou agora. Tem uma blindagem pesada hostil a leste da sua posição. Objetivo é, está neutralizado. Qual que é o alcance dessas flechas, velho? Eu tô meio que perdido, porque era pra não ter matado esse sniper que me matou agora, mas eu não sei o alcance dela. Mirei muito alto? Essa distância é meio... Bom, tudo acima, entendi. Agora entendi. Você viu que eu acertei um tiro, uma flecha, né?
passando alto. Beleza, consegui. É, altos papos aleatórios no chat do BF. Eu nem tô percebendo, nem tava prestando atenção no chat do BF. Nossa, morri 27 e matei 4. Pelo menos eu consegui matar 4, né? No Copantão, né? Na pura cagada. Time, estamos preparados para ir para a guerra. Somos times, estão incríveis. Cada papo estranho. Bora lá servir o nosso país. Chega tarde. Ano que vem, mano. Ah, acho que deve ser alguma pessoa que tá indo pro exército aí. Pô, estão só zoando também, né? Vai ser só zoeira.
Que doideira. Eu vou ligar o vento aqui, galera, pra poder aguentar um pouco, porque o meu quarto tá pegando. Tá quente. Eu só não lembro onde eu coloquei o controle. Pô, cara. 26. Já tô há 3 semanas esperando a ligação de emergência para comprar o ar-condicionado. Eita! A Copel não foi ainda fazer a instalação, velho, do 220? Caramba, hein? Já me deu uma dor de cabeça. Estou vendo um soldado hostil anti-tanque a leste da sua localização. É complicado. Edu, mas eu vou falar bem real pra você, velho. Aqui em casa, quem foi que mexeu na... Vou falar a verdade. Mexeu na energia em casa foi um eletricista amigo nosso, tipo meu vizinho aqui que arrumou o 220. Não foi qualquer não. Atenção, objetivos bravos está sob nosso controle. Saco, nada de ar. Quando depende de muito. Às vezes ele deve ter colocado você na fila de espera. Aí é sacanagem. Inimigo a caminho. Aqui em casa eu tive sorte que o que vinha ele de cima, ele foi lá e mexeu. Quatro etapas. Primeira, mudar padrão. Segundo, instalação de tomada. Terceiro, compra de aparelho. E quarto, instalação. Entendi. Velho, acho que eu vou começar a mudar de arma aqui no jogo, porque tá difícil, hein? Jogar de asval. Eu tô morrendo muito fácil, velho. Eu tô parecendo papel. A primeira etapa é. A primeira etapa é mais FDP. Hã? Mas entendi. FDP porque depende da Copel. Não tem como simplesmente pegar e ficar livre. Pagar e ficar livre. Então, isso é complicado, velho. Eu te entendo, tudo isso. Já encheu o saco aqui em casa?
quando tava faltando energia, né? Tá no tempo? Puxou o saco, velho. Nossa, velho, o que tá acontecendo com o meu jogo, velho? Eu tô vendo o personagem e de repente morro. Tipo assim, eu nem tenho tempo de reação. Como assim, velho? Acabamos de perder o objetivo de arma. Agora esse jogo tá ligado no 220 no CP10, por exemplo. Edu, vê se você consegue entrar no WhatsApp da Copel e faz o pedido por lá também. Agora, se você já pagou, velho, aí tem que ir atrás mesmo. Deixa eu usar tudo e falar mesmo. Mosquei. Avistei o helicóptero inimigo mais a leste da sua posição atual. Finalmente conseguiu matar um. Pegar uma arma que consiga kill fácil, tipo, tenha bastante dano. Vou ver aqui no PC. Então, o problema da Copel é que você não paga pelo serviço, depende da disponibilização. Pelo espera, é complicado. É, mas de qualquer forma, velho, o imposto que você paga já é uma coisa, né? Eu, por exemplo, foi mais ficar na chuva, né? Mas eu fiquei no final de semana inteiro quase sem energia. Daí, tipo assim, eu voltou na universidade, mas não voltou pra casa. Aí meu pai encheu o saco de verdade. Ao meio-dia até as 3 da tarde, meu pai ficou no telefone. No saco do hospital. Aí, por que que não tem energia? Não tem. Aí, do nada voltou, sabe? Eu mato do bofio, né, velho? Não vi foto. Eita caralho, velho. Vocês viram? Comecei a gostar dessa arma aqui, velho. Objetivo alfa acaba de ser perdido. Demorei. Caramba, tô de cabeça. Se você não pressionar, velho, eles vão colocar o cenário de espera lá pra sei lá quantos anos, porque
Eu quando eu fui precisar recuperar o cisto que eu tinha perto da mão aqui, né? É, demorei um ano pra ser operado, velho. Um ano. Seu só, não deixe que eles esqueçam. É, tipo assim, pressione, velho. Não pergunte que eles esqueçam esse negócio. Minhas costas, o personagem que tava, velho. Agora melhorou. Tava muito escuro pra minha tela aqui. Coloquei no 80% e melhorou bastante. Ah, velho, buguei aqui.
pegar Bravo, velho. Um carro aqui, mano. Pelo menos acho que é uma arma legal. Caramba, munição, velho. Tava municiando. Pegar uma arma que é de perto ou de longe, velho. Acho que eu vou de assalto e vou pegar M416.
mano. É um cruzeiro aqui, velho. Capa aberto, velho. Anaço, já leva o tiro, velho. Que... Ah. Também... Camper da bexiga. Snipado, né? Parece que a bala não acerta aí, caralho. Vou morrer na faca. Também, né? Vai gritar porra nenhuma, sou noob. Mas quem sabe? Balote de 12.
que vai ser bom. Até 15 e morri 30. Ah, metade. Também morri bastante, né? Tá certo. Mas comecei a matar guidoso ali. Quando eu comecei a gostar, morri. Quer dizer, acabou o mapa. Você viu ali no chat? Vitória do macho alfa. Galera, o papo tá bom, mas eu acho que eu... Você é o Roberto, sei lá, cara. Porque meu personagem não ganhou, né? Então os macho alfa são eles, né, que ganharam. Eu vou jogar isso aqui, acho que é a minha saideira, essa aqui, beleza? Essa fase aqui vai sair dele. Aviso, o objetivo alfa foi tomado. Agora é 4:09, lá com as 5 horas. Eu vou... Até umas 5 eu vou fazer a live, beleza? Ainda tem chão ainda, falta uma hora. Essa fase aqui vai demorar bastante ainda pra terminar, então tá, partiu. Sedução é o que? Macho alfa ou beta? Solo lobo solitário. Bom, não, você não falou nem que, né, nem que é beta ou que é alfa, velho. Você já mudou de assunto já, ó. Você perguntou o que é beta ou é alfa. Vou pro solitário. Tá certo.
Nenhum nem outro. Eita, explosão matou. Essa dose aqui é boa, parece. Entre alfa e beta é melhor o alfa. Ah, entendi. Nem me dá onde eu tiro, velho. Vou mudar o balote dessa arma aqui. Isso aqui tem que ser de... Só foi atirando um laser ali, mas parece que não deu bom não. Tá recuado, velho. Como que pega desse jeito? Essa 12 aqui, acho que eu não tenho nada liberado nela não. Não, é bom até que não tem nem, porque eu vou jogar com ela agora pra liberar as coisas. Nossa, ela é boa. Não sei se o cara tava meio ralvado, mas só foi um tiro.
Pula! Tomei legal ali, hein? Ô, louco! Cara, tinha como eu tiro, velho? Tanca... Peraí. Troca impacto pela M67. Beleza. Nasci do lado do personagem inimigo, velho. Tá porra. A 12 é boa, viu? Essa 12 que eu peguei aqui é boa. Só tem que acertar o tiro nela, né? Com ela, né? Nossa, ela tá levando um pau, velho. Homens, protejam este objetivo.
Acabamos de controlar o objetivo. Ô louco, velho! Eu atirei no chão, mano! Porra! Um atrás do outro, velho. Nossa, eu morri de besteira agora, hein? De bobeira, quer dizer. Nossa. Vamos que já é tempo de ganhar ainda. Droga, droga. Não, cara.
dou tempo de atirar e só. Morteiro, os dois têm combate de procurança na base mesmo. Eu estabeleci a rede. Ai, eu tiro, velho. Eu apertei o F, velho, eu tenho que apertar o G. Nossa, essa partida vai acabar rápido. Não percebi, esqueci que tem um personagem ali, velho, deitado.
Nossa, triplo kill na granada, eita porra! Valeu, Duzão, por ter falado pra usar essa granada. Caraca, velho! A última kill foi minha, parece. Ou não? Agora é... Essa partida não foi vale. Demorou muito... foi muito rápida. Vou mais uma. Olha, matei 23 e morri 31. Assim, desafio jogar de blindado agora. Ixi, com veículo, velho. Eu já sou ruim de infantaria, imagina com veículo. Já sou noob de infantaria, imagina de veículo. É, eu vou tentar. Qual o próximo mapa? Eu nem vi que vai tomar. Ixi, acabou minha água. Não tem blindado, só barco. Então, infelizmente, então acho que eu vou ter que jogar de infantaria mesmo, viu? Ou será que dá pra mim... acho que eu vou snipar, velho. Pelo menos de início. Já pegaram. Subir aqui em cima. Vou dar sniper. Isso não é pra caralho. Essa foi boa. É bem isso mesmo. Ah, droga! Já pensou se acertasse um tiro sniper no personagem? Se ele? Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou jogar de DMR.
que a DM é mais eficaz. Essa aqui. Controle do objetivo Charlie. Este é nosso objetivo atual. Controlamos o objetivo Charlie. Ataque este objetivo. Valeu. Mais a norte da sua localização parece haver um helicóptero inimigo. Ataque esse objetivo, soldados. Tem aqui, velho. Né? Você pode vazar aqui. Tipo, se acertasse. Meu mouse tá com duplo clique, velho. Eu aperto, ele desaperta e aperta de novo. Eu não acredito que ele acertou, velho. Sai, árvore, porra! O meu tá falhando o botão direito. Eu aperto o botão pra mirar, velho, ele fica puxando e soltando, puxando e soltando. Tá dando raiva já esse aqui. E o mais complicado de tudo, velho, é que eu não tenho grana pra comprar outro mouse, velho. Isso que dá raiva. Tem um sniper inimigo norte da sua localização. Acabamos de tomar controle do objetivo Parece que não tô apertando direito, mas sei que não é falta de força. Não, velho, eu tô apertando, sabe? Tem vez que dá certo, sabe? Mas, sei lá, do nada ele começa a falhar. Parou. Ele cancela o botão, ó. Tem que apertar duas vezes pra ele ir. Neutralizamos o objetivo bravo. Nossa, fodido demais. Aqui também não é falta de força, não.
M98B, velho. Nossa, velho. Vocês perceberam? Tipo, às vezes, ó. Tá raiva. Às vezes é um tiro assim. Oh, droga. Às vezes eu acho que é sujeira. Pode ser, né? Tem que atirar com mais convicção, velho. Atenção, o objetivo bravo acaba de ser perdido. Tipo, mais certeiro. Mas ele também é por aqui. A nossa rede foi invadida. Eu já consegui matar helicóptero com tiro no piloto. Já consegui derrubar helicóptero assim. Mas eu tava no auge do BF mesmo. No auge da minha jogabilidade. Ainda tô, né? Na verdade. Tá lá. Eu já fui bom. BF3. Eu não errava esse tiro, não. Objetivo Charlie acaba de ser tomado. Oh, droga. Aham, sei. Né, Dudão? Ô, louco, tinha vez que a gente. Que nós escolhia quem ia ser suporte e quem ia ser sniper. Pra poder dar munição pros outros, pro parceiro. BF3 é que eu diga. Ah, vendo como é que acertar, velho, explodir o helicóptero, velho. Não é verdade, Guido? Quando eu jogava BF3? Altos bugs. Quer ver se não é pegar o servidor sozinho, só pra poder treinar coisa com o helicóptero. Deu 2042 der pra ter
servidor dedicado vai ser show. Com certeza eu vou fazer um. Vou tentar fazer um. Fazer uma. Um hold de 30 dupla só. Os pontos pra gente. Peraí. Primeiro versus primeiro só ou os dois contra os dois? É. Mas eu acho que pra você rodar o BF 2042, você tem que dar um pre-break nessa máquina, eu acho. Posso estar errado. Tomara que eu esteja errado. Porque é complicado. Hoje em dia, as peças da computadora é muito caro. Peça DPC, cara, e gasolina é 7. É, tá porra, velho. 7 reais a gasolina é complicado, hein? Acabamos de tomar controle do objetivo alvo. Sério, se chegar a 8, eu vou começar a trabalhar a bike. Bicicleta, deixa o motor no escritório. Peraí, deixa a moto no escritório só pra fazer serviço. É, tem que economizar de alguma forma, né? Tem que economizar de alguma forma. Senão dá ruim. Droga. Quando eu comecei a pegar o perímetro, morri. Vai tomar que o parceiro deixou eu reviver ali. Devia ter pegado spam beacon. Já mataram? Do lado dele. Boa! Caramba, desapertou meu botão de novo. Thank you.
que ter greve, senão vai chegar 10 reais. Eita porra. Alerta, sua localização, tem um sniper de inimigo. Tão complicado, velho, que eu vi na internet que o imposto é federal, né? Que é o imposto... O imposto do governo do Brasil tá zerado. O único imposto que tá aumentando ainda é o imposto estadual. É o valor estadual que tá aumentando. Quanto mais é isenta o imposto federal, o estadual vai lá e aumenta. Eu acho que isso aí é uma prática para poder derrubar o governo atual. Eu acho. Mas... Só acho. É uma prática para poder derrubar o governo atual. Acho a puta covardia fazer isso aí com a população, velho. Uma puta covardia mesmo. Ali já não tem, acho que não tem mais ninguém, né? Vou partir para outro posto. Bom, vamos dizer. Um negócio no futebol, no Ghost Recon, hein? Ó! Cada tiro daqui derrubava o helicóptero. Saudade do Ghost Recon, velho. Pelo menos nós estamos ganhando. Matei 6 e morri 9. Avistei um tanque hostil logo ao norte da sua localização. Ah, tem uma fibra ali sim. Só que do time inimigo. Nossa, na boca, mano.
Nossa, velho. Eu tenho que pegar o perímetro certo, velho. Se eu pegar o perímetro da sniper, velho, vai ser kill barra kill, velho. Se eu pegar o perímetro, já era. Parece haver um tanque no centro oeste da sua localização. Vem isso aí, Duzão. O cara parou, atirou, ainda falou assim, aí, quer outra? Nossa, filho, rolão. Deixa eu chorar. Tem um barco hostil a leste da sua localização. Olha, véi. De novo, mesmo cara, velho. Eu tenho que aprender a mirar. Não sei se é meu mouse que tá muito rápido, velho. Tá difícil de focar na mira, entendeu? Vou voltar lá. Aviso, objetivo Eco foi neutralizado. Ah, não, grande. Avisei um helicóptero que decolou a leste da sua posição atual. Atenção, o objetivo Eco está sob nosso controle. Nossa, onde o cara tá lá, velho? Tá porra. Será que ele tá fazendo easter egg? Se tiver, vai ser um megalodon. Avisei o sniper inimigo logo ao norte da sua posição atual. O objetivo Delta acaba de ser perdido. Tomei no cu agora. Falei.
Pelo menos estamos ganhando. Ah, não tinha visto que o cara tava ali, velho. Foi de médico. Olha o barco vindo. Navio, né? Fica a mira, caramba. Rosquei! Travei! Aviso, pressione o objetivo dentro.
Acabamos de perder o objetivo Bravo. Mais ao oeste da sua localização, parece haver um baixo inimigo. Subiu o grito! Ao norte, na sua localização, parece haver um sniper hostil. Rapaz, eu vi um grito tipo... Oh! Tipo como se fosse um bicho gritando. Ou foi impressão minha? Eu vi o barulho, mas dando o megalodão, caralho. Ah, teve o megalodão. Bem, eu não consegui pegar o megalodão, só vi o grito, só. Doido. Acabamos de neutralizar o objetivo E. Ah! Liberaram o megalodão, mas eu não consegui pegar, velho. Não consegui ver. Mas eu ouvi o grito, velho, do megalodon. Que doideira, velho. E galera, eu vou finalizando a live por aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado da live, assim como eu gostei também, beleza? Amanhã tem mais. Amanhã, a partir das 8 da manhã, eu vou começar a fazer uma live... Vou começar a fazer live, tô tentando trazer entre as 8 da manhã até umas 11h30 da manhã. E depois entre as 2h30, 2 horas, ou entre 1h30 ou 2 horas, nesses horários aí. Que eu vou até as 5, beleza? Acho que eu começo, libero a live 1h30 por aí. E 2 horas eu começo a jogar, beleza? E vou até 5 horas, 5 ou 6 horas, beleza? Da tarde. E é isso, galera. Ah, lembrando que às 20 horas tem vídeo das lives, o conteúdo da live que eu posto, que eu pego daqui, beleza? O conteúdo daqui eu posto lá no meu canal no YouTube. Então, pra quem quiser se inscrever lá, agradeço muito, galera. Inclusive, essa live aqui vai pro YouTube, beleza? Em formato de estreia, vídeo de estreia, tá ok, galera? Então, fique com Deus. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like na live pra você que tá assistindo esse vídeo aqui no YouTube, beleza? Pra você que tá assistindo ao vivo aqui na Twitch, muito obrigado a todos. Segunda a sexta, às 8, tô aqui, beleza? E final de semana também tô pensando em eu tô querendo fazer live final de semana também, beleza, galera? Então, tamo junto, até mais, valeu, falou e fui, pessoal, fique com Deus.